Duda, eles não vão largar do nosso pé. Pra sempre não, Franco. Mas por um tempinho eu acho que vão sim. Eles estão muito ocupados com o casamento do tio Giz da Lala. Eu acho que isso vai tomar um pouquinho de tempo deles. Eu acho que eles não vão nem reparar se a gente tá saindo junto, se a gente tá se vendo ou não. De qualquer maneira, eu acho melhor a gente não dar bandeira, né? Sabe o que parece? Que você não quer me ver mais. Ô, Dudinha, é só isso que eu quero, é te ver. Então não fica botando areia, Franco. Vamos aproveitar enquanto dá, antes que eles fechem o cerco. Mas eles já estão fechando o cerco. E mais cedo ou mais tarde eles vão fechar pra valer. E a gente tem que pensar nesse dia. E aí, como é que vai fazer? Aí a gente foge. Você me espera com uma escada e eu saio pela janela, aí a gente foge. Nós saímos do sufoco e eles entraram agora, né, Dani? A Duda tava me falando, ela disse que a família toda tá em cima deles. Chato isso. Mais chato ainda porque eles são dois carinhas legais, né? Se a gente tivesse como ajudar, mas ajudar como? Eu não sei, eu acho que ainda tem um jeito, sim, de ajudar o Franco e a Duda. Sabe, eu vou pensar numa maneira, eu prometo que vou. Olha, por falar em ajudar, eu preciso muito falar com seu pai. Você me ajuda? O que é? Vai pedir minha mão em casamento? Eita, que até que não seria má ideia, hein? Fala sério, Dani. O que você quer falar com ele? Não, é aquela transação da grana. Não esquenta com isso, Dani. Minha mãe vai pagar, ela tem dinheiro, lembra? Guardado. Olha, ela vai pagar metade, meu pai paga metade e fica tudo certo. Claro, fica tudo certíssimo. Quer dizer, eu não entro com absolutamente nada, né? Não foi isso que a gente combinou, Nina. Quem precisou dessa grana pro kart, fui eu. Quem correu com o kart, fui eu. Quem estourou o kart, fui eu. Quer dizer, quem vai pagar, sou eu. Tá, Dani, se você quer falar com meu pai, tudo bem, mas eu acho que ele não vai aceitar. Sabe, ele tá numas agora de renovar a imagem, sabe, responsável, bondoso, pra ver se minha mãe se toca, se deixa ele entrar em casa. Mas ela não tá querendo saber de nada, não. E você, quer? Não tenho que me queixar, não. Eu precisei dele uma vez, e ele tava lá, ele compareceu. Vamos fazer o seguinte, vamos ligar? Ligar? É, ligar pra ele. Eu falo que você quer falar com ele à noite na minha casa, hein? Ah, eu acho que eu já saquei, né? À noite lá em casa, é hora que a mamãezinha já vai estar lá, vai ter que chegar. Aí não custa, né? Não custa dar um empurrãozinho, o que você acha? Nós estamos perdendo tempo. Vamos ligar antes que recomece a aula, vamos. Eu tenho ficha. Saudade, dona Alice. Mande entrar, por favor. Dona Alice, por favor. Licença. Oi, Ciro. Oi. Como vai? Tudo bem? Tudo bem. Olá, Alice. Bom dia, tudo bem? E a Maria Helena, como está? Está bem. Eu acabei de deixar ela agora. Ela está indo muito bem. Muito bem mesmo, doutor Chadad. É, ela vai se recuperar. Eu tenho certeza que vai. Você trouxe os planos? Está aqui. Só que eu não posso demorar. Pedro, motorista. Você pode perceber que eu saí de perto dela. Ah, não se preocupe. Pode deixar os planos aqui. Se houver algum problema, o Chadad liga pra você e você fala com a Maria Helena. Tudo bem. Então, tchau. Tchau. Obrigado, hein, Alice. Ah. Ah, Ciro, ela te mandou um beijo. Ah, obrigado. Mande outro pra ela. Diga pra ela não perder as esperanças que mais cedo do que ela pensa, ela vai estar junto da gente. Eu dou o recado. Bem, vamos ver os planos? Ciro, não sei, mas eu acho que, sei lá, você não devia prometer que vai estar tão depressa junto de Maria Helena, porque, sei lá, pode demorar. Não vai demorar, doutor. Não vai demorar porque eu quero a Maria Helena junto da gente o mais depressa possível e vai ser assim. Oi, Bruna. Oi, Beth. Tá bom? Vai. Tudo bem? Tudo jóia. O Benito tá aí? Tá lá na sala dele. Aqui era do Ciro. E a Mariana já chegou? Chegou, ela chegou agora mesmo. Beth, você me faz um favorzinho? Vai até a sala do Benito e diz pra Mariana dar o fora um pouquinho que eu preciso falar com ele. Beth, você, por favor. Como vai? Tô bem, tô ótima, melhor impossível. E você? Com licença. Vai toda, Beth. Toda,
Eu tô ótimo também. Ótimo. Que bom. Bom, já que você tá aí, olha, eu gostaria de trocar uma palavrinha com você. Claro. Vai ser muito bom ouvir você dizer que tá arrependido por ter me dado fora. Vamos?